Manter o foco. Voltar ao trabalho. Está fora da área. Retomar missão. Manter o foco. Você desviou do seu alvo. Recarregando! Preciso de cobertura! Retomar missão. Manter o foco. Voltar ao trabalho. Troca de carregador! Você está fora da área. Retomar missão. Manter o foco. Você desviou do seu alvo. Sessenta segundos restantes. Recarregando. Restam 10 segundos.